Carol me mandou mensagem, falou: você já ouviu essa música? Aí eu falei: sim, é um funk super legal. Olha aqui, ó. Ela: ai, eu quero muito fazer um remix. Eu falei: sim, tudo bem, eu conheço o DJ, vou falar com ele. Falei com o DJ, ele falou: poxa, já estou fazendo um remix com o Maluma. Eu falei: ah, beleza. Eu, Carol, queremos entrar no remix, beleza. O Maluma achou a equipe dele, não sei quem foi, e não importa porque está tudo bem, porque eu nem tinha pensado em fazer. Foi uma coisa que ela pediu, e eu fui fazer porque ela me pediu para fazer. Aí eu fui lá falar. Acompanharam até aqui? Aí ele falou: não, porque todas as músicas que eu tenho são todas vinculadas à Anitta, com coisa do Brasil. Eu queria fazer algo que não fosse vinculado. Aí eu falei: assim, faz sentido, tá ótimo. Então arrasem. Aí eu contei pra Carol: olha, o remix está sendo com o Maluma. Aí a Carol foi e falou com o Maluma. E aí eles juntos se decidiram, fizeram a música. Tá linda, tá bombando.